Básica e hoje tem mais DIY pra vocês. No vídeo de hoje nós vamos aprender a fazer uma caixa explosiva pro Dia dos Namorados e ela tá muito linda, gente. Ela é uma caixinha que quando você abre, ela explode, abre com vários detalhes em volta e no centro eu coloquei um compartimento todo transparente em volta e que lá no meio tem um coração diamantado de chocolate, que é uma delícia, e ela em conjunto é uma coisa linda. Eu tenho certeza que seu namorado ou sua namorada vão amar esse presente. Assista esse vídeo até o final porque lá eu tenho algumas considerações pra dar pra vocês sobre impressão, como você vai fazer essa caixinha aí na sua casa, tá? Se você gosta de vídeos de DIY, de faça você mesma, não esquece de se inscrever aqui embaixo no canal e também de compartilhar esse vídeo com seus amigos e deixar aquele like se você gostou, tá bom? Agora, sem mais delongas, vambora botar a mão na massa. Vamos começar usando o papel Premium Everglow e vamos recortar na Cricut. Depois é só destacar. Olha como destaca fácil, mas se você precisar de ajuda, dá pra usar essa espátula aí. Agora eu vou usar o Kit Kat Board e também vou recortar. Depois eu vou colar os quadrados azuis nas laterais da caixa, como vocês estão vendo aí, e em seguida recortar os outros detalhes. Vou usar agora o foil dourado para fazer esses apliques que vocês estão vendo aí na tela. Eles ficam lindos e fazem toda a diferença, gente, olha só. Depois eu peguei um quadradinho de papel corrugado junto com a tampa da caixa e colei por dentro. Agora eu vou usar acetato e vou colar aí os detalhes que eu fiz em dourado para fazer as três laterais, a tampa de cima e mais uma lateral embaixo. Agora eu pego essa partezinha e vou colando em cada uma delas essa parte que eu mostrei antes aí pra vocês. E olha só como ela vai ficando linda, gente! Agora sim eu vou pegar o meu chocolate, eu fiz numa forma, e eu vou passar esse brilho que é comestível em rose gold, dá um charme, fica muito bonito. Vou colocar o meu chocolate dentro desse berço e vou usar essa fita banana cortando com a tesourinha, olha só. Só um pedacinho pra gente colar embaixo e fixar na nossa caixa. Fixei, depois é só encaixar a parte de cima e ela tá pronta, gente. É só colocar a tampinha e já foi. Olha só como ela fica linda! Gostaram desse vídeo? A caixinha ficou super fofa e eu tenho certeza que pode ser aquele presente especial que você vai entregar aí pro seu amor no Dia dos Namorados. Se você gostou do vídeo, ó, deixa o like e compartilha esse vídeo com seus amigos para chegar a mais pessoas também. Vamos às nossas considerações? Então, gente, para você imprimir e cortar essa caixinha aí na sua casa, você vai precisar de ter a assinatura do Cricut Design Space. O Design Space, para quem não sabe, é a ferramenta da Cricut, onde você tem um espaço para desenhar, criar os seus projetinhos, imprimir e recortar também. E aí, se você tiver assinatura mensal do Design Space, você vai conseguir imprimir e recortar essa caixinha aí na sua casa. E para te facilitar, eu já vou deixar o link aqui embaixo para você acessar diretamente a caixinha sem ter que fazer busca nenhuma, tá? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal para não perder as novidades. Sempre tem muita coisa bacana por aqui. E é claro, compartilhe esse vídeo com um dos seus amigos pra gente chegar a mais pessoas e fazer esse Dia dos Namorados ainda melhor. Um beijo, muito obrigada por terem assistido o vídeo. Até a próxima. Tchau!